Olá, iniciando mais um programa Presença e Harmonia com o apoio cultural da antiga e mística Ordem Rosa Cruz AMORC, grande loja da jurisdição de língua portuguesa. Programa inédito abordando os temas do coração, a senda cardíaca, a via que nos leva através das emoções a comungar com o nosso eu superior. Para que possamos introduzir adequadamente o tema, vamos prestar atenção nesse clipe. Você já deve ter visto uma rosa. Já deve ter parado para apreciar uma rosa. Sua cor, seu perfume, seu formato. Mas alguma vez já parou para apreciar o caule de uma rosa? As folhas, as raízes, os espinhos. Sem caule, sem folhas, sem raízes e sem espinhos, não haveria a rosa. A rosa é o resultado de um perfeito trabalho de equipe. Mas todos precisam fazer a sua parte. Sem união, não há realização. Sem realização, não há futuro. Sem futuro, não há vida. Sem vida, não há rosa. A rosa. Meditemos. Frater Elias, é a rosa, então, a via do coração, a senda aí para as emoções? Meu Frater Jamil, é interessante, né? E como se confirma, né, que o repetir faz parte do aprendizado, né? Sim. Então, cada vez que a gente vê, que vemos, vamos assim dizer, um clipe, como esse, por exemplo, da rosa, é impressionante como algumas imagens, né? Muitas delas até novas, se desencadeiam, né? Para ver como é importante a questão do símbolo, do simbolismo, né? Uhum. E a rosa é um símbolo muito profundo, muito profundo. Nós até diríamos o seguinte para aqueles que nos acompanham: se tem uma roseira em sua casa, procurem observá-la, vamos assim dizer. E principalmente a rosa, né, quando ela surge com um botão. Se nós observarmos bem um botão de rosa, ele tem um formato muito próximo de um coração. Muito, muito próximo. E a forma como a rosa vai se desabrochando, também assim é realmente muito, muito proveitoso, vamos dizer assim, nós meditarmos um pouco, refletirmos sobre esse processo. Se é um estudante, então, de misticismo, possivelmente muito mais, o proveito será muito maior. Claro. Porque a rosa realmente ela está profundamente, vamos assim dizer, em nosso coração, né? Muito profundo, muito profundo. Esse símbolo é mais até do que um símbolo, né? A fratrilhação é um arquétipo. Sim. A questão da rosa também simbolizaria a abertura, o desabrochar da rosa, o desabrochar da consciência para novas luzes, novos saberes. Sim, sim. Veja que coisa interessante. Que ali se fala, por exemplo, da importância das folhas, dos espinhos, das raízes, quer dizer, todo um trabalho de equipe. E a rosa, ela tem uma lição muito profunda no seu desabrochar. Se nós observarmos, hoje, por exemplo, com essas câmaras fantásticas que fazem uma filmagem que dá para você ver até em câmera lenta, né? É impressionante, nós já tivemos a oportunidade de ver uma filmagem dessa, não sei se da Globo
ou aquele programa famoso dos Estados Unidos, do TED, né, que está voltado muito à natureza. Então você vê que as pétalas elas vão se desabrochando numa forma, num ritmo, mas muito harmonioso. Nenhuma delas procura, vamos dizer assim, se sobressair das demais. Interessante. É um movimento, assim, vamos dizer, em uníssono, como nós falamos, né? Entende? Então, é para o estudante de misticismo, e não só estudante de misticismo, acho que para todos nós, principalmente agora que nós estamos muito voltados para essa questão da ecologia, psicologia interior, ecologia espiritual, de fazermos essa prática, que não precisa pertencer a nenhuma escola, não é? Isso é universal, não é? Já falamos aqui em determinado programa do famoso sermão do Buda, onde ele simplesmente apresentou uma flor, né? Não disse uma palavra. Mostrou uma flor para todos os seus devotos que estavam ali e outras pessoas mais que estavam ali naquele momento e não disse uma palavra. Possivelmente, observando a rosa, o seu botão, o seu desabrochar, a gente possa entender melhor o sermão de Buda, quando apresentou apenas uma flor, não é? Para que todos nós meditássemos e fizéssemos as nossas reflexões sobre ela. Ele não disse uma palavra, ele simplesmente apresentou a rosa. Então, é uma coisa muito interessante de nós fazermos, uma prática muito interessante. Pegarmos um botão de rosa, já um pouquinho mais aberto, e o observarmos, não é? Termos a paciência de observarmos. Se for na roseira, melhor ainda, porque é um processo natural. Exato. Possivelmente você vai ter que ir todo dia na roseira e observar, mas vale a pena. Então nós começamos a ver que tem muito, uma grande lição com a questão da senda cardíaca, com o coração, entende? Porque nós cada vez mais precisamos nos voltar para o coração. Lembra que o essencial não é visto com os olhos físicos, né? Mas o essencial é visto com os olhos do coração. Coração. O Saint-Exupéry colocou mais ou menos isso naquela forma. Mas nós sabemos que ele pode ser muito bem visto. Claro. Não só visto como sentido, Sim. Mas através do quê? Do coração, da via cardíaca. Então, a melhor coisa para nós realmente entendermos o que vem acontecendo, realmente fazermos algumas transformações necessárias com relação à natureza, à ecologia, a entendermos o momento que nós estamos vivendo, é nos voltarmos para o nosso coração. Que é a nossa rosa, né? É a nossa rosa, não é? E é impressionante como essa rosa, ela, vamos assim dizer, não só no seu movimento, como também tem a questão da sua fragrância. Não é? Algumas rosas têm realmente uma fragrância muito, muito especial. Muito especial, não é? Nós conhecemos, por exemplo, a famosa rosa de Damasco, não é? Alguns hoje estão falando na rosa, um país sul-americano aqui agora, vamos lembrar o nome, já lembramos o nome, não é? Que também tem uma fragrância muito especial, não é? Então, o que nós precisamos entender? Que esse processo tem um ensinamento. Ele tem um ensinamento, porque toda a natureza ela está repleta. E esse ensinamento para quem? Muitos de nós achamos que não temos nada a ver com isso, né? Mas que é uma coisa, vamos dizer, que está aí e que funciona naturalmente. Mas tem muito ensinamento. Com certeza. Muito, muito. Colômbia, agora me lembrei, a rosa colombiana, né? Tem uma rosa colombiana agora que está famosa pelo mundo todo. Não só pela sua beleza, como pela sua fragrância. Tá? Então, veja que o coração é importante nesse processo. Veja que coisa interessante, que na rosa nós temos o centro dela, que vamos dizer assim, de certa forma, tudo isso é direcionado. Não é? As pétalas, não é? Os pistilos e tudo, onde vai, vamos dizer assim, sair o pólen, a fragrância. Não é? Veja que coisa interessante. Em que posição do nosso corpo está o coração? Se vamos olhar, vamos assim, dos centros energéticos, ou chakra, como alguns falam. Nós temos quantos? Sete, não? Sete. Qual é o quarto? É o cardíaco, né?
é o cardíaco. Onde que ele está? No centro. Exato. Você tem 3 para baixo e 3 para cima. Uhum. Veja que o ponto de equilíbrio, o centro, está no coração. Exato. Mas são as observações que a gente não faz. A gente decora tudo, chakra tal, chakra isso, chakra aquilo. Mas o que importa é nós entendermos aonde está o chakra cardíaco, o chakra do coração. É no centro. No âmago do ser. No âmago do ser. Veja que coisa interessante. No âmago do ser. Então, a rosa nos dá perfeitamente essa, vamos dizer assim, essa grande lição. Então, nós temos que entender isso, que nós temos que aprender a nos voltarmos para o coração. Nossa civilização ocidental, a fraternidade, ela sempre privilegiou, sempre não, mas pelo menos desde o Renascimento, depois com o Iluminismo, Revolução Industrial, agora a Revolução Digital, privilegia mais o intelecto do que o coração, né? Agora os educadores, principalmente, começaram a perceber o erro e têm tentado propor uma educação baseada em valores humanos, né, baseado nas emoções, ensinar as crianças, os jovens a sentirem mais do que pensarem, porque isso transforma o caráter, né? Hoje, infelizmente, a nossa educação, ela habilita tecnicamente apenas, mas não prepara para a vida. E agora parece que estão querendo voltar, né? Nós já estamos chegando ao ponto de colocar câmeras, né? Isso. De televisão nas salas de aula para ver o comportamento das criaturas, das crianças. Isso aí. Não é? Quando esse ensinamento está aí perfeitamente na rosa. Uhum. Toda criança é um botão de rosa. Toda criança é um botão. Não é? Agora, precisa ver como ela é criada, como ela é entendida. Que vibrações são passadas, que ensinamentos são passados para ela, como o Frater colocou. Nós recebemos muita informação que nos distancia de tudo isso. Uhum. O coração está no centro. O centro significa o quê? Holismo, equilíbrio, harmonia. Passa. Self. Centro. Centrado. Quer dizer, uma criatura centrada. Agora, nós recebemos uma série de informações que nos descentra. Nos descentraliza, nos leva para a periferia, mas não nos direciona para o centro. Então, quem é que está errado? São as crianças, são o sistema, ou enfim, quem? Quem? Não é? Quer dizer, na verdade, nós estamos deixando de falar das coisas essenciais para ficarmos pela periferia. Qual a razão disso? Que não, mas isso daí é uma coisa que não pode ser falada porque está envolvida em mistérios, não é? Mas que mistério é esse que não pode ser levado às criaturas? Ah. Quem sabe o que nós não estamos é preparado para recebê-los. Mas veja que coisa mais linda, quem nos dá essa lição? Quem não se afastou de tudo isso? A natureza. Claro. Permanece dadivosa. Né? Permanece dadivosa, seguindo as leis naturais, divinas, não é isso? Uhum. Permanentes. Claro. Quem inventou uma série de coisas pela periferia, efêmeras? Nós. Nós. Nós nos distanciamos da eternidade, do permanente, e passamos a viver do efêmero. Isso. E hoje nós temos que tomar consciência disso, porque senão nós deixamos de existir ou vamos existir em outros rincões. Exato. Não é? Então a natureza está aí nos oferecendo tudo, tudo, tudo que é possível para o aprendizado. E a rosa é um dos ensinamentos mais belos. A flor tem ensinamentos belíssimos. Lembrei agora que o próprio Cristo foi chamado de rosa, né? A rosa de Sharon, provavelmente a consciência crística, né? Sim, o Emmanuel, né? O nosso querido Emmanuel, a rosa de Sharon, não é? Por quê? Porque no deserto, apesar de deserto, a rosa é famosa. Ah, é? Sim. Olha só. Veja como isso é, entendeu? Então tudo isso, como o Frater colocou muito bem, é um arquétipo. Entendendo? Então está no profundo do nosso ser. Só que nós precisamos voltar a entender tudo isso. Precisamos voltar a entender o nosso coração.
não é? Entendê-lo, nos aproximarmos dele. E para nos aproximarmos dele, nós precisamos o quê? Sentir. Sem sentir, fica difícil. Não é? Porque a essência é justamente isso. Você imagina você querer apreciar e avaliar um perfume se você não senti-lo, não sentir a sua fragrância. É, não tem como, né? Não é? Como é que você vai avaliar um vinho e degustá-lo se você não, se ele não tem um, vamos assim dizer, um sabor? É. Veja que a natureza nos dá lições. Agora nós estamos esquecendo de tudo isso. Então, se você fala, você precisa aprender a pensar, você precisa fazer uma reflexão, você precisa meditar. Tudo parece que é uma coisa misteriosa, não uma necessidade, algo que faz parte, é inerente ao ser. Essa que é a questão toda. Isso é inerente ao ser. Então, nós temos que nos voltarmos para nós mesmos. É, essa é a maravilha, né? O segredo da senda cardíaca, né? A senda do coração, o caminho interior, o caminho do silêncio, que privilegia essa meditação mais profunda, que poucas pessoas fazem hoje em dia pelas distrações que nós temos aí, né? Mas, por outro lado, cada vez mais pessoas estão se conscientizando, pelo menos, felizmente, de que tem que, né, se completar através desse trabalho. Felizmente, né, Frater Jamil? Felizmente. E felizmente essa compreensão está vindo como? Das pessoas entendendo que isso faz parte. Isso. Não é uma coisa só para quem pertence a essa ou aquela escola. Isso faz parte de todos nós. Claro. De todos nós como seres humanos, ou como já falamos, como peregrinos das estrelas, faz parte de todos nós. Nós precisamos reencontrar tudo isso. Isso. Que à medida que nós nos reencontramos com tudo isso, nós nos reencontramos com quem? Com o divino. Com o universo, né? Com o universo, não é? Engraçado. Com a consciência cósmica. Isso aí já foi dito, né, de tantas maneiras e há tanto tempo, né? O próprio oráculo de Delfos, né? O homem, conhece-te a ti mesmo, né? E conhecerá os deuses do universo. Quer dizer, há tanto tempo e nós ainda não entendemos, né? Nós ainda temos dificuldade em decifrar isso. Viu, Frater Jamil? Possivelmente um pouco disso, para não dizermos muito, é o medo do desconhecido. Ah, sim. Infelizmente, nós até diríamos que, possivelmente, até algumas escolas, mesmo escolas, vamos chamar aqui de mistérios, tenham alguma responsabilidade nisso, né? Entendendo? Porque, realmente, o que, que aconteceu? De repente, estabeleceu um medo do desconhecido. E sabe que isso também é profundo em cada um de nós. Claro, claro. Ou, melhor dizendo, em todos nós. E, dependendo da criação, da cultura que você recebe, do condicionamento ou dos condicionamentos que você recebe, esse medo fica muito mais forte. Sim. E o medo nos distancia do quê? Da liberdade, da verdade. Da liberdade, mas principalmente do amor. Sim. O medo nos distancia do coração. Veja, porque para aprendermos a nos aproximarmos do coração, nós temos que aprender a amar. Já falamos num programa aqui, na colocação do Divino Mestre, né? Ama o teu próximo como a ti mesmo. Quer dizer, a chamada aí é com relação ao amor. É o amor. É, isso está sendo é o amor, e o amor, todo mundo confirmado. Não é? Cada vez mais, não é? Então nós temos que superar o quê? Uma série de medos, aprendermos. Como o Frater colocou a questão das crianças. Será que muitas das reações não são reações de medo? Sim. Não é? Reações da nota baixa, da advertência, disto ou daquilo, da não aceitação, às vezes até pelos próprios pais, não, do grupo, da sociedade. Quer dizer, o medo. O medo parece que não, mas ele está sempre presente. Felizmente, nós temos ao lado dele a grande força do universo. A grande força cósmica que se chama amor. Veja que coisa interessante. Então nós temos que aprender a equilibrar isso de forma que o coração passe realmente a ter a sua participação. À medida que ele tiver a sua participação em tudo isso, pode ficar certo que nós vamos conseguir resultados muito mais construtivos. Não, e agora a própria ciência vem confirmando isso que os místicos sempre falaram, né?
A questão, eu estava lendo outro dia sobre um biólogo chileno, aí, Humberto Maturana, que chegou a essa conclusão, que a força unitiva, o substrato, realmente, estudando a natureza, de toda a vida, do processo do viver, é o amor. Não importa como se chame isso, mas é o amor. É a força unitiva, é a força de coesão que mantém tudo em ordem. Né? Você pode chamá-lo de amor, de apoio, não é? Não é isso? Exato. De sentir-se bem, de bem-estar, de saúde. Porque à medida que se perde alguma coisa disso, vem o medo, o mal-estar e assim por diante. A insegurança. E em cima disso pode vir o que depois? Agressividade. Sem dúvida. O que acontece, Frater Elias, com aquelas pessoas que estão com a sua rosa, né, ainda fechada? Né? Aquelas pessoas que a gente diz que têm um coração duro, né, que não perdoam, insistem na ofensa, que não se abrem mesmo, né, para essas melhores qualidades. Como começar, como sensibilizar, iniciar um processo de sensibilização, né? Essas pessoas tão refratárias. O Frater usou uma palavra linda e, ao mesmo tempo, fez um gesto belíssimo, não é? Quer dizer, se abrir. Como é que essa criatura vai se abrir? Quer dizer, nós temos que aprender a nos abrirmos, a nos tornarmos receptivos. Para isso, nós temos que adquirir uma confiança interior, certo? Então, não tem como. Mas o se abrir... Então, uma das técnicas, se aproxime um pouco da natureza, observe. É importante. São exercícios bem simples em casa. E principalmente isso, procure sentir o seu coração. Procure sentir os seus pensamentos, procure fazer a sua reflexão para ver quais são as mudanças que você precisa fazer, não é? Às vezes nós usamos muito palavras que são destrutivas, que são agressivas. Tem que procurar diminuir. Se eu uso 10 vezes por dia, diminui para 8, para 6 e vai indo. Vai sensibilizando. Um belo dia você já transmutou isso e conseguiu trocar isso por outras palavras construtivas, benéficas e úteis. Mas isso é um processo. Eu tenho que participar, não posso ficar esperando que vá acontecer alguma coisa. Eu tenho participar disso, mas tenha um contato com a natureza, ajuda, vá um bosque, vá meditar um pouquinho às margens de um rio, de um lago e assim por diante, procure fazer o contato, claro, não é? E sentir o seu coração. Ainda mais nós, né, brasileiros, que temos o privilégio de, apesar de toda a devastação, ainda vivemos num país que detém as últimas reservas naturais do mundo, né? Então, realmente, temos que aproveitar essa grande escola aí, livre, frate, que é a natureza. Como? Olha Curitiba, por exemplo, você anda pelas ruas, vê sabiá, aqui, ali, beija-flores. Não precisa ir para outros lugares, Curitiba. Exato. Qualquer lugar que você vai, pássaros à vontade, e às vezes até outras coisas mais. Outro dia encontraram até uma jiboia, uma cor, andando. Essa até já não prefiro encontrar. Então, há a possibilidade. Está, né? Tudo aí nos rodeando, né? Tá. Então vamos para encerrar, como de hábito o programa, projetar novamente o vídeo com o qual nós abrimos e que possivelmente terá um outro sabor para você depois dessa orientação que o nosso querido Frater Elias nos deu aí no programa de hoje. Vamos lá, então, relembrar. Você já deve ter visto uma rosa. Já deve ter parado para apreciar uma rosa. Sua cor, seu perfume, seu formato. Mas alguma vez já parou para apreciar o caule de uma rosa? As folhas, as raízes, os espinhos. Sem caule, sem folhas, sem raízes e sem espinhos, não haveria a rosa. A rosa é o resultado de um perfeito trabalho de equipe. Mas todos precisam fazer
a sua parte. Sem união, não há realização. Sem realização, não há futuro. Sem futuro, não há vida. Sem vida, não há rosa. A rosa. Meditemos. Padre Elias, as suas palavras finais, então. Jamil, Padre Jamil, é agradecermos, né, a atenção, o carinho de todos, né, e desejarmos um feliz reencontro no nosso próximo programa. Né? Que assim seja, né, que todos descobramos a nossa rosa interior. Até o próximo programa. Iniciando mais um programa Presença e Harmonia, com o apoio cultural da antiga e mística Ordem Rosa Cruz Amorque, grande loja da jurisdição de língua portuguesa. Programa inédito abordando os temas do coração, a senda cardíaca, a via que nos leva através das emoções a comungar com o nosso eu superior. Para que possamos introduzir adequadamente o tema, vamos prestar... Rosa, meditemos. Frater Elias, é a rosa, então, a via do coração, a senda aí para as emoções? É, meu Frater Jamil, é interessante, né? E como se confirma, né, que o repetir faz parte do aprendizado, né? Sim. Então, cada vez que a gente vê, ou que vemos, vamos assim dizer, um clipe... Sem caule, sem folhas... Sem raízes e sem espinhos, não haveria a rosa. A rosa é o resultado de um perfeito trabalho de equipe. Mas todos precisam fazer a sua parte. Sem união, não há realização. Sem realização, não há futuro. Sem futuro, não há vida. Sem vida, não há rosa. Como esse, por exemplo, da rosa, é impressionante como algumas imagens, né? Muitas delas até novas, se desencadeiam, né? Para ver como é importante a questão do símbolo, do simbolismo, né? Uhum. E a rosa é um símbolo muito profundo, muito profundo. Nós até diríamos o seguinte para aqueles que nos acompanham, se tem uma roseira em sua casa, procurem observá-la, vamos assim dizer, e principalmente a rosa, né? Quando ela surge com um botão. Uhum. Se nós observarmos bem um botão de rosa, ele tem um formato mas muito próximo de um coração. Muito, muito próximo. Uhum. E a forma como
a rosa vai se desabrochando, também assim... Presta atenção nesse clipe. A rosa. Você já deve ter visto uma rosa. Já deve ter parado para apreciar uma rosa. Sua cor, seu perfume, seu formato. Mas alguma vez já parou para apreciar o caule de uma rosa? As folhas, as raízes, os espinhos?